Deus te abençoe, Deus te abençoe. E renovo da alma para a sua vida. Você é uma bênção. Ei, acredite que você é uma bênção, porque você é. Você é uma bênção de Deus, de Deus, de Deus, de Deus. Renovo da alma para a sua vida. Olha, ao que ele respondeu, Jesus, se pode, tudo é possível ao que crê. Marcos 9:23. Que para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Lucas 1:37. Respondeu-lhe Jesus: se creres, verás a glória de Deus. Evangelho de João 11:40. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Romanos 8:28. Tudo posso naquele que me fortalece. Filipenses 4, versículo número 13. Olha, a questão é o seguinte. Eita, Deus é bom, né? Você já agradeceu a Deus no dia de hoje? Você ainda não parou para agradecer? Rapaz, só em você estar vivo é um motivo de alegria, de regozijo que você tem que ter na sua alma. E agradecer a Deus pela oportunidade da vida, pela bênção do viver, pela misericórdia, pela compaixão do Senhor, pela sua benevolência, pelo seu favor, pelo seu amor, por tudo que ele tem a proporcionar a cada um de nós todos os dias, é motivo de sobra. Então agradeça, já nos diz o apóstolo Paulo, no livro de 1 Tessalonicenses 5, versículo 18, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Então o agradecimento é uma peculiaridade daqueles que têm a alma grata, alegre. Quanto mais você agradece, mais você vai, vamos utilizar aqui o termo, que você vai difundindo, dilatando, exalando a palavra essa, exalando essa fragrância agradável, maravilhosa da Pai, desse sentimento de agradecimento. Então faça isso, né? Não venha gerar ou exalar odor na sua vida, né? Quer dizer, você enchendo a sua vida de lixo, seja de ódio, de rancor, de ingratidão, de situações horríveis e horrendas que a vida vem te proporcionar. Não, mantenha sempre o agradecimento, né? Que ficar exalando ódio e situações assim degradantes, que o nome é esse, degradante, não só degradar você, acabar com você. Então mantenha sempre o agradecimento, fortaleça-se a cada momento na caminhada, na jornada, mantendo a pisada, a pegada da fé, da confiança, da certeza em Deus, de que Deus está no controle da sua vida, de que Deus tem o melhor para a sua vida, de que Deus quer proporcionar o melhor para você, porque ele tem pensamentos maravilhosos a teu respeito, né? O que é que Deus pensa de nós? O que é que Deus pensa acerca de cada um de nós? Está aí na sua palavra, nas mais diversas passagens bíblicas, nos mais diversos relatos bíblicos. Eu cito aqui apenas Jeremias para você e eu entendermos, compreendermos, absorvermos, implantarmos, incorporarmos dentro de nós. Jeremias 29, verso 11. Ele diz: olha, eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. O que você deseja? Aí ele continua no versículo 12: então me invocareis, passareis a orar a mim, eu vos ouvirei. Versículo 13: buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. No versículo 14, apenas a parte A para encerrar, diz o seguinte: então serei achado por vós, diz o Senhor, e farei mudar a vossa sorte. Então você observa aí que no versículo 11 ele diz acerca dos pensamentos que ele tem sobre cada um de nós, quer dizer, nos levando a acreditar, a confiar nele, que nele nós podemos encontrar algo, né? Você já parou para pensar que muitas vezes você vai em determinados ambientes, talvez sem nenhuma perspectiva, né? Você vai lá para ver se dá certo ou não, mas tem outros que você sabe que vai encontrar aquilo que você busca. Da mesma forma, quando o Senhor propõe aqui em Jeremias 29, verso 11, ele já está dizendo para você: olha, pode vir aqui, que eu tenho um pensamento maravilhoso acerca de você. Né? Aí ele dá no versículo 12, continua dizendo: olha, aí parte da iniciativa sua agora. Eu já estou dizendo que estou aberto para você, para te abençoar, que tem um pensamento maravilhoso. Agora passa a me invocar. Né? Mas ele continua: tem que ser de todo o coração.
tem que ser de todo o coração, inteireza de coração. Aí você vai me achar. Aí a pessoa busca Deus, ou diz que busca Deus, ou quer enganar a si mesma, dizendo, achando que está buscando a Deus, mas não está buscando. Está meramente cumprindo um ritual religioso, um papel religioso. Não, nós temos que buscar a Deus. Tem uma certa história, não está na Bíblia, não está na Bíblia. Isso aí que eu ouvi falar alguém comentando, diz que, fazendo uma correlação, né? Dizendo que a pessoa, né? O que a pessoa queria? Acerca de um jovem que andava com um certo sábio. E ele dizia para o sábio, caminhando com o sábio, que queria a sabedoria, né? Buscar a sabedoria, viver a sabedoria, como encontrar a sabedoria, ou parece que como encontrar Deus. Eu não lembro bem da história, não. Não está na Bíblia. A história que eu falei. Aí o sábio nada respondeu, o mestre nada respondeu, certo, mestre? O seu auxiliar. O auxiliar indagando, questionando, né? Quer dizer, muita informação. Já, olha, já fiz isso, já fiz aquilo outro, e cheio de informações. E o mestre ali, aquele sábio calado, não respondeu nada. Aí passando pelo rio, aí ambos mergulharam no rio ali, começaram a se refrescar, a tomar água. De repente o mestre, o sábio, pegou e empurrou a cabeça do discípulo ali, daquele jovem, na água. Ele começou a se debater para querer se desvencilhar, escapar daquela situação. E ali o sábio segurando ele com toda a força, toda a garra, querendo respirar, porque estava sendo afogado ali. Aí, quem sabe, ele nem pensou em outra coisa, ele só pensou em sair daquela situação, para depois, quem sabe, ali questionar o que foi que aconteceu com o sábio e fazer aquilo com ele. Mas não, ele estava se debatendo ali até que ele conseguiu se desvencilhar das mãos do sábio. E voltando ali, o ar voltando, meio ofegante ali, quando foi acalmando, aí ele partiu pra cima do mestre, sabe? Rapaz, você queria me matar? Aí o mestre, não, calma aí, é a tua resposta aí. Resposta? Que é resposta? Você quer... Aí ele disse, olha, se você buscar a Deus, parece que é a sabedoria, né? Assim como você buscou o ar dessa forma, aí você tentando de todas as formas, se debatendo, tentando se desvencilhar das minhas mãos, e assim sair dessa situação, se você buscar a Deus dessa forma, a sabedoria, a Deus, você vai encontrar. Quer dizer, tem que ser uma entrega. Eita, tem que ser uma entrega. O que faz? Uma entrega completa, corpo, alma, espírito. É o que o Senhor disse lá em Mateus 22, verso 37. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento. É corpo, alma, espírito. É uma entrega completa. É o que nós citamos aqui no texto de Jeremias 29, verso 13. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscares. Bom dia, irmão. Deus abençoe. Quando me buscares de todo o vosso coração. Aí o versículo 14 é parte A. Então serei achado por vós, diz o Senhor, e farei mudar a sua sorte. Então, tem que buscar a Ele com interesse de coração, verdadeiramente, de forma convicta. Se entregar e buscar mesmo, acreditar, confiar de corpo e alma e espírito que Ele estará a te ouvir, que Ele vai te atender, que Ele vai te socorrer e a presença dEle vai te envolver. É de todo o coração, corpo, alma e espírito. Talvez se a pessoa estar aqui ajoelhada, sentada, deitada, começa a orar, mas o pensamento está em tantas outras coisas, a boca está ali, o corpo está ali, mas a mente está divagando em diversas situações. Como é que acha Deus desse jeito? Não acha, não encontra, porque o pensamento está em todo lugar, tem que ser fixo nele. Eu sei que o entretenimento tem tirado a nossa atenção, as redes sociais, mas busque a Deus centrado, seja o que for que você for fazer, seja centrado ali naquilo que você está fazendo. Por exemplo, um operador de uma certa máquina ali que mexe com corte, se não estiver concentrado ali, ele vai ter o dedo decepado ali. Então ele tem que estar fixo ali. Qualquer errozinho ali, ele pode perder o dedo, pode perder a mão no triturador. Então, rapaz, não é brincadeira, não. Então, da mesma forma,
está buscando a Deus, esteja centrado ali, corpo, alma e espírito. Vamos encontrar. Deus quer ser achado. Né? Claro que Deus não está perdido, mas porque são tantas ocupações da nossa mente, nosso dia a dia, que é, de reservar um tempo para Deus e buscar, você acaba sendo um achado, um tesouro encontrado, viu? Há tantas ocupações e preocupações da vida. Busque a Deus. E a busca tem que ser hoje, não é amanhã. Isaías 55, verso 6. Buscai o Senhor enquanto pode achar. Invocai-o enquanto ainda está perto. Deus é contigo, porque ele vai voltar, vai regressar. Aí não tem mais jeito de buscar. O momento é agora, a oportunidade é hoje. Já nos diz Paulo lá em Colossenses 4, verso 5. Portai-vos com sabedoria, aproveitai as oportunidades. Deus é contigo, lê a Bíblia. É, entre no nosso canal, são mais de 15 mil vídeos que existem para abençoar a sua vida com as mais diferentes mensagens, frases, palavras de oração, podcast. Entre, né? Comente, dê a sua opinião, sugestão, crítica. Clique no botão compartilhar e compartilhe nas suas redes sociais. Dá o like, o legal, o joinha, a curtida. E nos ajude a chegarmos a 1 milhão de inscritos até o dia 6 de maio de 2024. Deus é contigo, leia a Bíblia e lembre-se, Jesus está voltando. Olha, a porta dele está próxima. O regresso dele está aí, às portas. Nós não podemos perder essa oportunidade. Ele está voltando, viu? Então, mais uma vez, lembre-se, Jesus Cristo está voltando. Portanto, não demore. Pelo contrário, prepare-se.